7, 6, 4, 5, vamos, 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 vamos. 4, posso. 3, 2, 2, 1, aí. 12 direto, vai, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, viu? Vai, 30, vamos, 30, 29, 28, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 2, 3, 4, 1, 2, fecha, 2, 3, fechou, pega muito pra cacete, 1, bora, bora, tô aqui, 2, 3, foda-se, 3, 4, fechou, vai, uma, duas, três, quatro, fechou, a última, vai, uma, duas, três, a última, aí, ó, 8, 9, 3, 10, trocou, um, dois, três, quatro, cinco, seis, fechou, essa, mais seis, um, dois, três, quatro, cinco, tá fechando, seis, vai, mais seis, um, dois, três, quatro, cinco, seis, tirou a zero, mais seis, um, duas, três, quatro, cinco, seis, tirei, bora, um, duas, três, quatro, cinco, seis, tirou a zero, bora, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, parou, agora abaixa, tira o calcanhar em cima, abaixa, subiu, aqui, uma, 12 vezes, 2, 3, 4, tá fazendo rápido por quê? 5, isso, 6, quer acabar logo? 7, 8, 9, 10, mais 2, 4, 3,
1. 2. 3. 4. 5. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 3. 2. 1. 2. 3. 4. 5. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Para 2. 1. 2. 3. 4. 1. 2. 2. 2. 3. 6. 10. 1, 2, 3, 2, 3, meio, 1, 2, 4, 2, 3, meio, 7, 1, 5, 1, 2, 3.